79% menos 79,1 menos 58 e uma décima. Convido-vos a pararem o vídeo e a tentarem calcular esta expressão sozinhos. Aquilo que vos deverá saltar logo à vista é o facto de estes números estarem em formatos diferentes ou representados de formas diferentes. Este é uma percentagem, este é um número decimal e este é um numeral misto. Para conseguirmos calcular, talvez seja boa ideia pormos todos os números no mesmo formato. Parece que os podemos pôr todos em forma de número decimal muito facilmente. Vamos fazer isso. 79% significa, literalmente, 79 por 100. Se quisermos representar na forma de fração, é 79 sobre 100. Se quisermos representar como decimal, é 79 centésimas, ou seja, 0,79. 79,1 já está escrito como número decimal. Portanto, vamos simplesmente escrevê-lo como está. Menos 79,1. Depois temos 58 e uma décima. Uma décima é 0,1. Então, podemos dizer que isto é 58 e, literalmente, uma décima. Portanto, menos 58 e uma décima. Ou simplesmente 58,1. Agora que estão todos representados no mesmo formato, vamos calcular. Notem que temos um número relativamente pequeno aqui. Um número positivo pequeno é menor do que 1 e estamos a subtrair números bastante grandes. Por isso o resultado será negativo. Para que isto fique mais claro, vamos pôr o sinal de menos em evidência. Isto facilitará os cálculos, pelo menos na minha cabeça. Se pusermos um sinal de menos em evidência, fica. Vamos pôr em evidência. Vou fazer assim, pondo um sinal de menos em evidência. Este passa a ser negativo, este passa a positivo e este positivo. Só para confirmar, imaginem que agora distribuímos este sinal de menos. Imaginem que tínhamos aqui menos 1, menos 1 vezes isto é positivo, menos 1 vezes isto é negativo, menos 1 vezes isto é negativo. Portanto, estas duas pressões são equivalentes. Fiz isto para tornar as contas mais naturais. Adicionamos estes dois números e obtemos um número positivo maior do que aquele que vamos subtrair. Podemos usar o método tradicional, mas não nos podemos esquecer deste sinal de menos. Comecemos por fazer isso. Vamos adicionar 79,1 a 58,1. 79,1 mais 58,1. Uma décima mais uma décima é igual a duas décimas. 9 mais 8 é 17, ou seja, 7 unidades e 1 dezena. Então, 1 dezena mais 7 dezenas dá 8 dezenas. Mais 5 dezenas dá 13 dezenas, ou 130. Esta parte dá 137,2. 100, vou escrever, temos 137,2. A isso podemos... Adicionar menos 0,79, que é o mesmo que subtrair 0,79. Portanto, vamos fazer isso. Vamos subtrair 0,79. Não nos podemos esquecer de alinhar as vírgulas para subtrairmos os valores posicionais certos. E agora vamos fazer a subtração. Começamos por subtrair 9 de nada, podemos escrever um 0 aqui, mas continuamos a ter um problema na casa das centésimas. Além disso, temos de subtrair 7 décimas a 2 décimas. Por isso, teremos de recorrer ao reagrupamento para subtrairmos. Pelo menos para subtrairmos usando a técnica mais tradicional. Tiramos uma décima a este 2 e ficamos apenas com uma décima. E cedemos-la às centésimas. Uma décima é. 10 centésimas. Agora já podemos subtrair. 10 centésimas menos 9 centésimas é 1 centésima. Na casa das décimas não temos valor suficiente aqui, então tiramos uma unidade da casa das unidades e passamos a ter um 6 aqui. 1 é 10 décimas, então passamos a ter 11 décimas. 11 décimas. 11 menos 7 é 4. Vamos a vir lá aqui, 6 menos 0 é 6, depois baixamos o 13 para aqui e ao calcular tudo o que está dentro de parênteses, fora dos parênteses continuamos a ter o sinal de menos. Ao calcular o que está dentro dos parênteses, obtivemos 136,41. Mas não nos podemos esquecer deste sinal de menos. Então tudo isto dá menos 136,41.